Paragraph também existe para criar espaços e templos que possibilitem a formação, o engrandecimento e o enriquecimento da sua população. Uma autarquia não pode ser vista só sob um prisma ou uma vertente. Uma autarquia existe, qualquer que seja ela e qualquer cor que lhe esteja impressa, para prover o bem comum. E o bem comum tem várias vertentes, várias cores, várias pinceladas e várias impressões próprias. Portanto, da parte da Câmara Municipal da Ribeira Grande e em nome do Sr. Presidente, dou os sinceros parabéns a todos os que participaram, quer no concurso de maios, que também só enriquece o nosso património cultural, quer nesse workshop cujo resultado temos aqui patente, e lançar o desafio aqui à Fundação, nessa segunda parte, que venham mais formações dessas, porque são um deleite para a vista. Muito parabéns a todos.